O meu país sabe amoras bravas no verão. Ninguém ignora que não é grande, nem inteligente, nem elegante o meu país. Mas tem esta voz doce de quem acorda cedo para cantar nas silvas. Mãe, Sérgio faz anos e convidou para a festa todos os colegas, mas eu não posso ir. Porquê? Porque não tenho roupas de marca como eles, nem posso dar prendas caras como eles vão dar. Baixinho, filha. Tuas roupas estão bonitas, mesmo sem ser de marca. Como prenda, podes dar um livro. Vais ver que ele vai gostar. Um livro é como um bom amigo. Com ele nunca estamos sós e ensina-nos muito. E que livro é que lhe dar? Podes dar, por exemplo, A Menina do Mar. Um livro para meninos da vossa idade, Sofia de Mel Brainer. E não vou fazer má figura. Achas que ele vai gostar? Quem é essa Sofia? É uma grande poetisa portuguesa. No sábado vamos a Oeiras, a um jardim chamado Parque dos Poetas, onde estão representados vários poetas com as suas esculturas e muitas das suas poesias estão escritas no chão como homenagem. E aí apresenta a Sofia. O que é poesia, mãe? Deixa ver. A poesia é a arte com as palavras escritas em verso, se descrever uma realidade visível ou invisível. E ao mesmo tempo alimentar ou expressar o que nos vai na alma. Lá no parque, vais ver como é escrever em verso. Muitas vezes as coisas mais simples são as coisas que nos mais agradam, alimentam e nos aquecem. Como dizia outro dos nossos grandes poetas, Eugénio de Andrade, no seu poema Amoras. Raramente falei do meu país, talvez nem goste dele, mas quando um amigo me traz amoras bravas, os seus muros parecem-me brancos. Reparo que também no meu país o céu é azul. Toma. Enquanto não oferece o livro, aproveita e lê-o. Depois diz-me se gostaste. Era uma vez uma casa branca nas dunas, voltada para o mar. Tinha uma porta, 7 janelas e uma varanda de madeira pintada de verde. Em roda da casa havia um jardim de areia onde cresciam lírios brancos e uma planta que dava flores brancas, amarelas e roxas. Nessa casa morava um rapazito que passava os dias a brincar na praia. Aqui está a Sofia. Gostei muito da história A Menina do Mar, mãe. Talvez as pessoas, mesmo sendo mundos diferentes, podem ser amigas na mesma, não achas? Claro que sim, filha. Vais ver que ele vai gostar. O livro tem uma mensagem e uma lição de vida que não há dinheiro que pague. É como ter um amigo, lembras-te? Olha, agora vamos dar uma volta pelo parque para conhecer novos poetas. Novos amigos também. Desce, desce. Melhor que isso.
Sonhei confuso e o sonho foi disperso. Lembro-me o que fui de antes. Quem me dera não me lembrar. Em tardes dolorosas, eu lembro-me que fui a primavera que em muros velhos fez nascer as rosas. As minhas mãos, outrora carinhosas, pairavam como pombas, quem soubera. Porque tudo passou e fui quimera, e porque os muros velhos não dão rosas. São sempre os que eu recordo que me esquecem, mas digo para mim, não me merecem. Mas quando despertei da confusão, vi que esta vida aqui e este universo não são mais claros do que os sonhos são. Obscura luz paira onde estou converso a esta realidade da ilusão. Se fecho os olhos, sou de novo imerso naquelas sombras que há na escuridão. Parabéns. Livro fixe, raramente me dão. Eu gosto muito. Não conheço. Quem é? Há uma grande poetisa portuguesa que está representada no Parque dos Poetas, em Oeiras. Muito obrigada. De nada. Parabéns a você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Então, ainda a ler o livro, tens que ir dormir, amanhã é dia de escola. Só mais um bocadinho. Isto foi bem muito fixe. Vá, tá bem. Então a menina do mar sentou-se no ombro do rapaz e disse: estou tão feliz, tão feliz. Então senta-te. Espera que eu Foi a boa professora. Fiz a festa na piscina. Foi divertido. E prendas? Vários, mas a que eu gostei mais foi o livro A Menina do Mar. Recebi-o no Albreiner? Sim. E porquê que gostaste do livro? Pela forma que está escrito e pela história que conta. Mas para ti, qual é a principal mensagem do livro? É que dois seres, mesmo sendo de lugares diferentes, podem ser amigos para sempre. Muito bem. Quem é que te ofereceu? Foi a Joana. Muito bem, Joana. Gostas de poesia? Sim. Conheces mais poetas? Sim. Quem é que te falou deles? A minha mãe, o quarto dos poetas. Olha, Joana, acabaste de dar uma grande ideia para fazermos uma visita de estudo ao Parque dos Poetas. Sim! Este lugar amou perdidamente quem o cabo rondou do extremo sul. E a costa, indo seguindo para o oriente, viu as ilhas azuis do mar azul. Viu pérolas, safiras e corais. Viu cidades, nações, viu passar gente de leve passo e gestos musicais. E a grande noite parada e transparente. Perfumes e tempero descobriu.
e danças modeladas por vestidos sedosos flutuantes e compridos. E outro nasceu de tudo quanto viu. Mãe, vou às compras, ao shopping. Mais despesas não, por favor. Estava a brincar, agora vou, mas é ao shopping do espírito. Malandro. O Portugal futuro é um país aonde pôr o pássaro é possível. E sobre o leito negro do asfalto da estrada, as profundas crianças desenharão a giz, esse peixe da infância que vem na enxurrada e me parece que se chama Sável. Mas desenhem elas o que desenharem, e essa a forma do meu país. E chamem elas o que lhes chamarem, Portugal será, e lá serei feliz. Poderá ser pequeno como este, ter a oeste o mar e a Espanha a leste, tudo nele será novo, desde os ramos à raiz. À sombra dos plátanos, crianças dançarão, e na avenida que houver à beira-mar, pode o tempo mudar, será verão. Gostaria de ouvir as horas do relógio da matriz, ah, mas isso era o passado, e podia ser duro, edificar sobre ele o Portugal futuro.